Bom dia a todos. Nesse momento você está assistindo esse vídeo maravilhoso. Essa águia que o pessoal chama de jacu, eu chamo de galinha, que a voadora, ela sentou hoje no meu quintalzinho, está comendo de boa, sossegada. Gente, show de bola, top 10. Agora vem outro lindo, vem outra. Tem cuidado, deixa a bichinha embora, não enche o saco dela, que ela não vai te encher o teu saco. Foi logo agora de manhã, gente. Está comigo, está com Raimundo Santana, não pede nada.